And now I'm taking this shot like it's Norfolk. Yeah. Ooh, I fall apart. Down to my core. Ooh, I fall apart. Down to my core. Ooh, didn't know before. Surprise when you call me off guard. Hardest damn jewelry I bought.
22, velho. Agora só mais um minuto. A sério. E este também por um bocado. Dois gols.
deixar então. Ok. Vê se está tudo bem. Está tudo fixe. What the fuck? Uma suspensão. Ok, eu não percebi esta. Suspensão. Posso meter qual fazer uma função. Isto. Que está muito alto. 6. Ok. Ok. Fecha assim. Isto continua muito alto ainda. Ok. Sete likes, obrigada a malta. Ganda a faca para barrar o pão. Esta é para cortar a carne, esta. Ah, ainda bem que estou aqui. Bom, deixa-me já substituir. Estava com aquela. Piu! Piu, piu, piu! Tu, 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 tu. Parece tudo com um pouco de fogo. Tanto tempo. Pam, pam. Pam.
Tanto tempo, meu, é sério. Quatro minutos para procurar uma partida. Fô. Ai, ui. Aleluia. Let's roll. Miragezinho. Vamos lá ver se corre bem. Quatro bolas, vou para dar outro. Que mal. Ih, que espreita. Não mal. Bala! Teste de bar. Hello, guys. Hello. I go B. I go B. Caraca. People B, people B. One short, one eye. Short dead. Throwing flash bang. Flash bang. Bom traço, pronto. Top mid. Bom traço. To B, to B. Bom B. Bom B. Top mid. Não, diga. Não tem que deixar, não está. Isto é uma falsa. Deixa-me ver que eu ia matar disto menos. E bola 3, só. Que inventário do caralho. Sante antes de cá. Está por aí, bola. Olha, tu vai e irás para tudo que fez. Bom? Não está. E não estou a perceber que era que estou para aqui a falar russo. Ander. Be careful, Ander. Ander, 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 connector. Connector clear.
One B, bomba B. Opaka B. Kurwa, pałac. Co? Lowa ma. A nie ma. Strzel wyjebał. Wojny under. Porra, eu disse, caralho. Esse gajo não checa nada. Eu não fiz nada. Zero. Rasuje ram. Masz zjebany mikrofon z ram. Rasz ram. Kurwa, plecy! Kurwa, plecy! Strzygałeś mi ruch z karak, fala inglês. Olha a imagem deste mano, é o que é, sai, né? Onde é que tá? Tá aqui. Não, não é. Precisa. E olha, gajo, parece um cavalo. Olha, vou comprar op. Não quero saber. Deixa eu ver. Este gajo estava a pisar. Pronto, vai lá. Uma coisa. Já que estava a pedir, olha. Mas sou generoso. E dá para o gajo fazer eco. Para op. Vai matar com a minha arma. A lupa na. A blufa mas não. Tá minha pizza. Zaraz będę flashować mida. Flashuję mida. Flash B. Flash B. Bomb drop, bombi, bombi. Ué. Apartments. Help me, help me, 5 HP. Go B, go B, go B. Bomb under. Under. Laying down smoke. It's not bad. Sorry, guys. Easy! Easy, my friend! What a clutch, my friend! E que anda a granada que eu mandei agora? O que é que seja? Ai, que mandei-te uma granada. Mas pronto, não é estranho. Eu posso trapar? Ah, não, ele já tem. No crown, please. É, viu, quase assim. É, vou com a mídia, só. Deploying flashbang.
Olha, mas combi... Exato, combi 6 daí. Info. Ai, eu vi. Ai, se não queres que eu te jogar. Enfim. Rushing B. Rushing B, diz o gajo. Não foi o que ele disse. Tá ninguém, tipo. Bi. Hide, Orange, hide. Ok. Top mid, I think. Be careful, T-base. I stay around. I... Mid, bomb. Yeah, top mid. Yeah, just stay now. Ah, I thought you were going to get a corner. Go to bomb, go to blue. Hopefully, what are you waiting for? Move for loot. Yeah, they're safe. Safe. E eu já estou... Ei, 5 kills já! Okay. Excelente! Excelente! Vamos ver como é que vamos jogar. Vamos lá ver. Ah, boa, o caminho disso. Ups, já ninguém. O gajo diz Ups é Palace. Oh meu, a sério. Jump here, jump. Bom, o gajo disse bomb here, pronto, eu vou rodar. Eu ainda não vi a bomba, mas. Hey, nobody's B. He says bomb here. Yeah, sure. Slowly, wait for opponent. Stay in base. Down. Gonna be a bomb. One has 6 HP. Short. Short, give us. Ninguém short. Mas bem entrar eu, mas tá. É. Go away, blue. Go away, blue. Connector. Nice. I have bomb. Nice. Okay. Orange, you go meet. Orange. Yes, yes. Part fence, okay. Please. This is bad. Thanks. Spalę ci na daleko fioletowy i idę szortem. Co? Spalę ci na daleko i idę short. Okej, okay, I see short. I'm short, okej. Okay. Okay, B steps. Coś po B. Palace. I see Palace. Daj mi nogę sygnał. Surrounded. Co jest tam? O Boże, jak zrosują B. Hello, hello. No B. Grenade out. B bomb. Car and short. Okay.
Nice. Short, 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 do you see? Do you see short? The kitchen! Ah, oh, nice. Ah, meu! Nossa, meu! Fua, o gajo tem que... Deixa eu ver se tem dinheiro para comprar. Este não tem... Orange, can you drop something? Maybe MP7? Ah, ok. Never mind, never mind. Go, go, go! I rush ramp. Acho que este não comprou nada, tem isso aí. No all mid. É, yeah, já tenho 6 kills. Ei, f***. 2 on the ramp, 2 on the ramp. Fala. Oh, yes. It's safe? Yeah, it's safe. They're out there now. Zagrałeś się, nie wiem co, jaka forsa? Não dá, três gajos apareceram. Não sei quanto é que eu teria dado. Deixa eu ver. Damage given to 42. Pronto, 3 hits 42, está tudo. Porra, deixa-me ver um eco. Yeah. Eco? Yeah, o que é está sem guito, aquilo ali. Mesmo assim, vai comprar. É que eu posso comprar, que ainda fica o mesmo dinheiro que eles. Que eles podem comprar para um MP, a fazer. Não sei. Vamos ver. Para a Shram, para a Shram. Shram? Come, let's go. Nice rascal. Já foi. Get down. Go side. Look apartments. Blue, look ups. Ups, someone. One up. Nobody looking B. This is B. Yeah. Yeah, it's B. One go short. One go short. Not one kitchen. City, city. Jungle. Kitchen. Nice. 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 Masz dafa niebieski? Tak, mam. Short. O Jezu, no short. Short. Smoker. You have kit. Nie masz czasu. Go. Save. Ja morrę. Ja. Wrzucham do bomby. Vamos agora, estamos todos. Ah, para cá ser mosquito. Gente, todos. Ninguém compra kit de defesa. Também tem kit, não é? Let's show them who we are. E vai ter que ser. Someone look like ramp, no everybody passes. B bomb. B. Bomb B. I'm going under, someone go short. Quickly. Short HP, so I don't know. Que que eu recarreguei? Só espera um momento. Samochód. Samochód e sai. Coming. Van. Two van. Oh, Jesus. Ah, no. It's a green. Meu, agora temos uma fake capa. Fogo, meu. Só uma no capa, please. Pause.
Istnieje party sepa. Pomoc! O Jezu! Rozmysł. Boj. Tetris, Tetris, bomb. Wait for me, wait. Ah, I'm yo, guys, man, that's man, too. What the fuck? Orange, why they call me? Porque eles dão um prévio, meu. Tá bem que eu já sabia que eu tava lá. Mas pronto. Este gajo já me está a meter nervos. Mete uma rua, mete o MVP e vem esta música toda cheia de ranço. Queres ver como é que isto se resolve, olha? Eu ia dar pena benta, mas como tenho dinheiro para op, vou comprar op. Ih, não tenho. Ih, não tenho capacete. Lixou. Lixou. It's not a. Ei, eu vou ter morto outra vez. Temos um bot. Temos um bot. Palace, one, palace, help. A or B? Com! Ei. Ih, tava aqui um gajo. É sério, é impressionante. Blue fucking hell! What the fuck are you doing? No. Safe. Blue staying in fucking collector and your hand. Até dá para meter a Ruanda. Pronto, e o gajo meteu outra vez a Ruanda. Ai, meu, que raiva, meu! Fogo, meu! Ai! Estás a brincar com isto? Olha, agora é que é meu. Bora, granada. Rush ramp, siga. Não desalinho mais nada. Pum, bora. Eu dou rush. Guilherme. Let's go, não para. Não para, meu menino. Não para. E gente, Palace, bora Palace. Não para, meu menino. Ninja. Ninja? Pronto, eu pensava que estava aqui tudo paus. E aí veio. Meu menino, ora. Ui. Ok. Essa. Não, não sei. Penoveta ou a double? Se ele picar a double, fica o penoveta. Olha. Defuse. Vai dar tempo? Ah, vai, vai. Oh, ei, não vai! Why not buying defusing kit? Shut the fuck up, I don't have money. Por que é que eu não compro difícil? Se não tenho dinheiro, vou arranjar dinheiro ao ano. Nossa. Ai, meu. $50 que não consigo comprar o mesmo 4. Bora. Let's go. E nunca para outra vez as coisas. Alô, que achas que eu compro? Pena ver, eu não consigo comprar. Pega-me esse mal. Sound three. Deploying flashbang. Hold this position. Cover this area. I have the bomb. Roger that. Hold this position. A capa é sempre outra coisita, não é? Okay. 10-3, que coisa. Where is the bomb?
B, B, in palace. Fine, come here. Apartments, okay. Yep. No bot, meu, siga. On me. Metal bot. Someone look under, please. I look under. He connected. Okay, okay. You can help behind. Oh, no. Well, someone can go for connector, maybe. Top mid. 6 HP. 6. Como é que eu tiro 94? Nice. Quero ter esta porra, ok. Nice one. Pick a case, please. Okay, thanks. I have my one. Can you drop me, please? Thanks. Thanks. There's a kill, my friend. What the fuck? Quer dizer, não é que eu só tenho esta conta. E eu fico chateado de perder. Que se isto fosse Smurf, eu estava uma cagap completamente. Pronto, check in the middle, claro que morres. Já sabia. Ah, não vou morrer! Pô, não! E fiquei sem ganhar. Eu acho que isto prejudica. Blue, can you fucking help? You stay only on ninja and wait. Never fucking helps. What? My little tricks. Yeah. Where? Okay. Tá passou, meu fogo, meu. Foi nada. Oh, meu. Ai. Vamos ver se eles fazem alguma coisa agora. Temos que meter 6 rondas, pelo menos. E se perder só uma duas. Green. I think it'll be really nice. No, I'll say nothing. No, bot! What was a flash? I know, what this is. See, guy, I'm going to go. I'm going to go. Jungle. Lock city, lock city, cover city. Two city, two same city. Same cover city. Plant. Plant, plant. Plant, come on. Faster. Jungle. Orange light. Whoa. Queota! Nice. Queota! Tirago! Vou comprar o quê? Precisamos. Ih, o bot! Aí, check under. Ok, fast, we don't stop. Pensava que a gente tinha arma, mas afinal tinha. Eu comprava uma MPO, cara. Under, no. Go, go, go! Don't stop! Go! Let's check! Bora, vamos putz. Kitchen! Nice! Plant, plant! Kitchen dead! I will look behind! Kitchen dead! Behind! Nice! I look up! Don't rush, wait! One stay apartments, B. Last apartments. Nice.
20 frags, my friend. Meu, juro-te, eu carregar tanto isto da porra. Isto não deve ser por justiça do caralho agora. 20 kills aqui é carregar. Mas pronto, isto vai soltar por 6 kills, não é? Ai, tá um gajo. Ok, não tá ninguém ali. Posso dar rush. Nice one. City, fireboxes, smoke. Smoke, fireboxes, very low. Nice, plant. Não! Don't pass, wait. LOL. Eu a carregar, tipo, a carregar a arma, vou mesmo escrever LOL. LOL, ah. Oh. Take the bomb. Go, go, go B. I go mid. Foi difícil esta parte agora. Ih, o gajo está com a bomba, meu. Foi! Está tudo. Vamos com o bote a carregar! Que balazio, oh my god! Mandei-te-lhe um balazio. Acaba. Estava aqui uma capa. Não. Ai, bola. Caraca, não era mais jeito. Não. Ai. Ufa. Anyone want M4? I am with the bot. Ninguém quer. Hello. Matei um cubote! Bora! Oi. Agora win this last piece. É, diz que é easy, diz. Go, I go. Wait, green, wait, don't go, wait, Paulus. Yeah, I dropped the bomb. Pick bot. Stairs. Pick bot. Stairs. One more stairs or under stairs. Stairs. Bye. Get the bomb, blue. Blue, what the fuck? You go. Get the bomb. Bomb. Niebieski kurwa, ten bomb przechodził tamtędy, nie wziął paki. Quickly. Connector. Stairs. Nice. Pick skin, please. Jungle. I am planting the bomb. Nice try. Sorry. É sempre coisas, gato. Um skin, pá. É sempre mais. Quantas people? Duas people a ver. Ele é mais um, é bem. I fall apart. Trying to knock on. É que estes gajos vai se meter. Nada? Ok, então deixa-me passar, por favor. Deixa-me passar, da esquina. Tem uma frenagem, menino.
Go, go, go. Okay. I have smoke, smoke. Okay. I have okay. Some RPG. Firebox. Pick what? I can't pick. I smoke. Okay. I'm weak man. City. Stairs one. City, stairs. Jungle. Stairs by. Vai tudo caralho. Mais um dead. Ok. Plant. Jungle. Isto que é jogar bem, não sei. Mas estou a ver que ele tem posto. I have one HP. Pick AK. Sec. We have 15. Pick up. Wait. Green, wait for me. PKK sec, then PK the BP. No? Wait for me. He's low. Quickly time. What? Leather. Jungle. Leather, take the bomb and go. Plant. E o gajo está ligado ao hotel, é impressão minha. Ya, yeah, ih, eu tenho ping, tá dando de OS, não tô nem. Deixa eu ver. Ih, o gajo vai balas, já vai lixar aquilo tudo. É bom, óbvio que ele tá balas, o gajo checa. Checa a rampa, checa ninja. Só vou botar balas, senão você vai apontar pra lá, acho eu. PKBP! Nice. Kick him back! Hey again, I go ups. Okay, not A, don't be. Blue back. Under clear. T-spawn. Russian ground, someone. Okay. I go under 2A. Window died. Okay, I'm looking short. I'm looking window. Help me on A, help me. Porra pá! 1B, come 15, on, 50 HP, Bri. Go away. Bri. Go away, I'm looking carregado. Short. Carregado, boas. Boas, carregado. Tá tudo? Pam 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 pam. Leather room. Ei, o gajo que tem o score de bom é impressionante. Tenho mais 4kg que ele, mesmo assim. PKBP. Deixa eu ver quantos kills. No, don't pick. It's bad. One ABP only. One is enough. Yeah, sorry. I can drop your ABP. No. Take the bomb. Tá aqui este. Ok, smokes. I smoke fire boxes. Get the bomb. No, what to go, what bomb? A live está fixe, só tens de tirar essas barras de lado na live, fica um bocado mal. Yeah, eu sei, mas eu acho que isso é problema do meu monitor é antigo, é quadrado. E não dá, não sei porque, acho que é da resolução. Quando eu tiver um monitor retângulo. Aqueles normais, estás a ver, é que já vai. Eu sei. Palace, one. Calma, eu só preciso que nice. Ai, meu. Porra, que ele é mal agora. Mas é.
11-4, 11-11, que comeback nós estamos a dar. Este aí é tão bom. Tá. Pois, o gajo está a andar para lá, acho. Não sei, deixa eu ver. Pepam. Oh, carregado, se ainda tiveres aí, tens CS, tens, podemos vir jogar, depende do rank que fores, no momento onde fores. Se quiseres vir jogar, ou Fortnite, ou outra cena qualquer. O que este gajo vai fazer? É a obra de arte que este gajo vai fazer. É, vai-te fazer. It's fake. It's not. It's fake. Wait, wait, time, time. Go, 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 go. Yeah. Vai morrer. Nice. Morreu, morreu. Nice. Nice. Nice comeback. Não estou no PC agora, mas quando for podemos jogar. Ok, ok. I check on. Thanks. Hey, I got it. Para isto, I got it. Both have a bomb. Watch out. I check under and go connector. Where is my ult? I give someone ult. Ok, chegou. Yellow what? Cool. Under. Get the bomb. Someone wants AV. Push, nice. Hey! Shit, it's you, sorry. No problem. I have smoke. Eu apenas fiz uma live neste canal muito privado. Underwood! Oh, the fuck, Underwood! It's maybe round. Olha, maybe se round. Calhar. Or Palace. Olha. Se calhar até, quem sabe, né? Mas é, tens que começar. Tens que começar a fazer. Olha, deixa-me ver aqui uma coisa. Enquanto ele está a meter a ronda. Muito fast. Tens um banner muito fixe. Foste tu que fizeste? Ok. Yeah. Ah, nice. Olha, se fosse ver o meu banner, foi mesmo daqueles mesmo de China, estás a ver? Meti lá uma foto. Ih, mas isso já está a tua tela. A ver se alguém consegue fazer. Não, um amigo meu já disse que ia fazer, mas ainda estou à espera. Vou ver. Está muito fixe, por acaso. Look under, please. Look under. Ok, I'm going under. Nothing under, I look. Gabi, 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 Gabi. Look under, please. Look under, please. Take the bot. Take the bot. Behind. Ei, estava tão distraído. E deixei o A30, impressionante. Que fogo. Está aqui, ó. 3 para 3, ok. Vamos ver. Sei de CS, começou a brecar, foi. Look down. Deixa eu ver a qualidade. E a qualidade é só 480p. Eu fazia 620, não sei como é que está a acontecer, mas é. Vou be ok, baby. We don't have time. Connect to A. Just connect to A. We can't wait. I go palace. Fast. Go. Land for shot. Shhh. Vamos para a zona aqui? Ih, plant para shot que está a surgir toda uma bola. É fácil, adiciona o nosso time. Procura grupos de Zeus, community PT, eu sou o fundador do Community PT. Ok. Ok. Eia, com caralho! Olha, funny moment. Esqueci isso. Ei, Jesus.
Shit, Blue, what the fuck are you doing? Me perdemos uma gana também. What the fuck? Já faço isso ao carregar. Olha, estávamos a perder 11-4, fomos para T. Agora estamos a ganhar 13-12, para ver. Quem já me apanhou nas kills? Can you drop me, please? Thanks. No problema. No problema. Rasby. Rasby, I check under. You're Rasby. Everyone, Rasby, don't stop. Rápido, carrega. Adiciona-me agora que eu aceito. Ok, ok, peraí então. Já acabaste esta ronda. Wait. Deixa-me ver de check, pode check. Wait, no. Já faço isso, deixa-me morrer ou a ronda acabar. Tudite. Okay, go. Sorte. Ih, bateu. Deixar-me confirmar. Look kitchen. I'm planting for us. Yeah, já vi, até não jogas mal. Someone look up. Para Gold 1, eu sou legendário. Eu já tive a capa, o Gold 4, qualquer coisa assim. Pois é, caguei-me e comecei a guardar. E agora estou a tentar subir outra vez. Don't rush, wait. Apartment. Eu? Apartment in short. What the fuck, how much? 7 HP, low. Wash up. Up, flash off. No time. Side. Nice. Ih, que chunga, matou os dois e morreu. Eu também era um. Nice, guys. Two rounds more. Nice, guys. Nice. Ok, deixa-me caber rápido. Então, comunidade. Ver se não está a ver. Someone need drop. Yellow drop. Já lhe gostou, né? Espera aí, está aqui. Mas já é o drop. Então, agora grupos. Espera aí. Ih, nem comprei nada. Nice, nice. Zawsze mam ja, ale go przeskanowałem znowu z kolba Feda. Parkę zostawiliście. Zajmijcie site już. City aż. City, I think. Cover me. Looking stairs. Não tá ninguém. The jungle. Jungle. Jungle, let's take a pick here. The... Ups, palace. Tá aqui um. Ei, dito spray tão mal agora. Ok, deixa eu ver rápido então. Comunidade. Não é comunidade, é aqui, grupos. Grupos, deixa eu ver como é que se chama. Zeus Community PT. Ok, procurar. Raspy fast. Como? What? Raspy fast, maybe. Ok, I check under. Já esquece, comeback. 11-4, 15-12 agora. Esquece. 26 pegos. Por isso estou-se muito claro, cara. Palazzo. Zostanę w apce. Raz. Nice. Apartment. I see short. Sats, car, now car. Wait, play time, guys. Can defuse aqui só. Ei, esquece, breakou tudo. Play time. Oh, fuck, os ninja, guys. Fuck, deixa eu ver tão rápido. Grupos. Go away. Procurar grupos. Zeus. Go away. Dobra. I'm checking stairs. PT. Ok, já vejo isso. Eu não vou ganhar, eu quero ganhar os caras que eu não vou ganhar. Smoke, I have smoke.
Don't go, you have the bomb. There's one car. There. Wait, wait, I have smoke. I can peek stairs. Wait. Look behind only. Stairs. Hey, o Conqueror! Nossa. Ok, check out. Zeus, como é que é? Zeus, go back, go back. PT. Aqui é tudo junto, aqui. Deixa eu ver se é este. Que aparece. Aqui. Ok, acho que é este. É o que tem 1143 e a imagem é de um gajo a segurar num trovão. Acho que é. Deixa-me ver aqui o. Fundador. Vamos aqui embaixo. Deixa para cair, já não dá. Deixa eu ver. Não estou fazendo, não. És o Miranda? Tu? Corre, faço de chaminha. Ok, és o Miranda então. Aqui está um nível 27. Vou mandar pedido então. Manda aí, acabou. Está a ligar para eu estar fora do jogo. Já, já. Olha, já mandei então. Já be fast. Não sou o dono. Então, mas o fundador. Calma aí, então, já faço isso. Aí não vamos empatar, puto. Esquece isso. Drop someone. Sou o carregado. Ah, ok, mas é nesse grupo, certo? Ok, é nesse grupo e és o carregado. Já, já vejo. Mas eu boto. Espera aí. Não, vamos ali pivot. Não, eras B, pode ser. Go, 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 go. Sou fundador. Adicionaste no mod, sim. Under, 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 under. Behind. Porra, meu, não vamos empatar. Behind, behind, blue. Come on, come on, blue. Nice. Oh. What the fuck? Vamos perder esta ronda. Tá tudo. Ai meu, não merecia, meu, não merecia. Deu uma festa perdia, meu. Mas pronto. Ok, deixa-me ver então isso muito fast. Vou sair mesmo de jogo. Steam. Espera aí, já vai. Steam. Espera aí que está a demorar a abrir, não sei porquê. Ok, já abriu. Ei, para, já abriu, sai. Isto é bugar por todos os lados. Interessa. Então, vamos aqui outra vez ao grupo. Ei, estou a recuar com isto. Espera aí. Então, central comunitária. Espera aí. Grupos. Já entrei no grupo, acho eu. Ou não? Não. Procurar grupos. Zeus. Community PT. Ok, está aqui o grupo. E tu és. Ai, aquilo era a jogada da semana. What the fuck? Ok, error. Designer. Carregado. Ah, estás aqui. Administradores. Eu cliquei no primeiro, pensava que era o fundador, aquilo não, era a jogada da semana, o caralho. Olha, já te mandei. Nível 24, né? Que tem duas coisas da Fiji, o caralho, né? Deve ser. Deixa-me ver o teu inventário, safe shows. Aí tem privado. Ok, depois aceitei. É esse, não é? Ora ver se recebeste. Não sei se ainda estás aí. Deves estar. Pam pam. Está-se bem, já te dou a DD. Ok. Pam pam. Fast. Oi. Sou eu, haha, boas, ok, já recebi. Ok, já adicionaste então? Deve ser, já está. Nice, depois já sabes, jogamos aí uma partidinha, quando puderes. Deixa-me saber aqui uma coisa. Eu não sei se vou continuar a live, não sei. Vou ver. Pam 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 pam.
Olha, vou-te mandar aí o Discord, não sei se tens ou não. Se tiveres, podes entrar aí. Já sabes, adiciona aí, depois puderes. Entras aí se quiseres. Entras aí e podemos estar a falar. Não sei se tens Discord. Mas deves ter. Pam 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 parararam pam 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 parararam pam pam pam. Tum, deixa eu ver. Meu, já me estão a convidar. Fui eu. Pam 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 pam. Fechar o CS, já não dá para jogar. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Olha, mais um follow. Quem é? Rafael Abreu, prontos. A ganda pata, já tinhas, já não eras sub. Meu. Este gajo é mesmo pato. Deixa eu iniciar aqui o Fortnite. Então Rafa, está tudo. Pá, basicamente eu acho que ele já era follow, mas pronto. Caga nisso, deixa eu ver. Como é que é Rafazão? Oh yeah! Ei, my god! O que é isto? Nice clutch bro. Um coraçãozinho. Tá-se bem, ok, já está. Bem, vou acabar a live stream. Uma horinha aqui a jogar. Share likezão, maldinha. Mas é, bah, fiquem bem, carregado. Depois falamos, já somos amigos nesse time. Por isso, olha, fiquem bem, bah.